Fala galera do Canal Brincando Fazinha, de volta com vocês aqui, moçada, mais um vídeo, galera. Moçada, hoje o dia tá, vai estar na nossa pista de vaquejada, galera. Com o nosso caminhão aqui, ó. Eu mostrei pra vocês aqui a chegada dele. Aí, ó. Vamos descarregar aqui. E vamos fazer uma limpeza aqui no meio da pista, galera. Pra gente começar a colar a nossa madeira, a pregar a nossa madeira, beleza? Então bora pro pega. Só lembrando desde já, você que assiste esse vídeo, né, que se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seu comentário e compartilhe aos seus amigos, beleza? Então bora pro pega. E vai lá no canal Fazenda de Brinquedo também, galera, pra dar uma força ao nosso parceiro Alex, beleza? Galera, só lembrando também que esse aqui era o nosso antigo curral. A gente vai estar limpando ele pra fazer um novo curral, beleza? Daqui pra semana que vem ele vai sair um curral novo aqui. Beleza, galera? Vai estar fazendo um curral novo aqui, ó. A gente vai vir também juntar aqui os lixos daqui. Guarda essa aqui mesmo. Aí quando tiver tudo limpo, vem voltar com vocês aqui.
Galera, aí tá limpo aí agora. Agora vou colar umas ripas ali no curral ali, ó. Aí que vai ser um curral novo também, moçada. Galera, é o seguinte, vou estar colando aqui, ó. Passando uma cola aqui, ó. Vou estar colando aqui a nossa pista aqui, ó. Esse aqui vai ser o primeiro pau da pista a ser colado. Vou começar daqui então. Pois é, galera, vai ficar assim, ó. Aí, ó. Aí amanhã eu vou terminar, beleza? Que hoje já tá muito tarde. E amanhã continua. Tchau, obrigado.